Fala, gente, beleza? Bruno Gani na área. É o seguinte, eu resolvi fazer esse vídeo nada mais que uma correção, cara, de um problema grave que tá acontecendo nos adaptadores da GoPro, certo? Principalmente para quem tem a GoPro Session 5. Então, esse problema aqui eu passei, foi um perrengue muito grande, né? Então, solta a vinheta para eu explicar melhor. Então, gente, antes de mais nada, eu vou pedir, gente, o canal é pequenininho, ele precisa muito da ajuda de vocês. Se vocês puderem se inscrever, se vocês puderem compartilhar, se vocês puderem comentar, nossa, vocês não têm ideia de quanto isso vai me ajudar, cara. Isso aí é uma ajuda absurda. O algoritmo, ele começa a ver esse tipo de ação, né, de forma positiva, e isso vai ajudar o próprio YouTube a indicar o meu canal, certo? Gente, é o que acontece. A pior besteira que a GoPro fez foi, né, essa questão do adaptador, né? Eles quiseram diminuir, acabar essa patifaria de pirataria e tal. Aí eles criaram esse processo que é peça chinesa, velho, não tem por onde correr, certo? Então, o que acontece? No vídeo que eu fiz anteriormente, tudo que eu ensinei ali, ele funciona. Porém, o meu tá com mau contato na parte da entrada P2. Então, esse mau contato ocasionou um desgaste absurdo, uma dor de cabeça absurda e mais de 8 horas de vídeo perdido. Então, para sanar esse problema, cara, sem brincadeira, foi para mais de 8 microfones e nenhum funcionou. Foi adaptador de guitarra que eu usei, foi uma porrada de coisa e nada funcionava. Chegou a funcionar, mas o que realmente estava funcionando foi o headset do meu filho. Só a parte do microfone realmente funcionava, foi o melhor que funcionou. Daí eu falei, cara, eu não vou comprar um plug P2 para correr o risco. Eu vou logo direto levar a GoPro e levar a peça e comprar um microfone. E lá eu testei na hora esse microfone aqui da marca Karups. Eu vou deixar a foto aqui, tá? Desse microfone. Ele é um microfone que, se você for observar, vou puxar para cá. Ó. Ele só tem, como se fosse mono, cara, ele só tem um pininho preto. Geralmente, cara, o microfone, ele tem essa entrada, né? Deixa eu ver se eu consigo mostrar. São como se fosse dois plugins, ó, tá vendo? Esse daqui é diferente, esse aqui é de um e esse aqui tem dois. Eu não sei explicar, cara, vou ser bem sincero, essa parte técnica aí já não é comigo, não. Eu sei que logo de cara, quando eu cheguei lá na loja, eu coloquei ele no capacete e funcionou perfeitamente. Então, assim, velho, se você tá passando pelo mesmo problema que eu, cara, então eu indico, esse microfone foi o que realmente funcionou. Eu tô vendo vários relatos na internet, é nego dizendo que é pra poder, aperta o botão pra gravar, depois empurra o microfone. Gente, você na estrada, você não vai fazer essa loucura, né, de largar a mão só pra poder tentar acertar o buraco do P2. Isso é louco. E nem você pra parar na estrada pra poder, né, só para conectar. Então, assim, cara, o processo de áudio, né, do comando de voz do meu em português, ele tá dando pau. Toda vez que eu ligo, o vento, sei lá, alguma coisa que eu falo, ele acaba achando que aquilo ali é detectado como um comando de voz, ele desliga. Então, para mim não faz sentido. Em inglês funciona, só que aí eu tenho que estar com o microfone funcionando. Tá, Bruno, mas e aí, funciona ou não funciona? Funciona. Só que eu acho muito mais prático você ligar para a parte de trás e apertar o botão de cima e acabou. Ele vai funcionar perfeitamente, certo? Então, existe sim ainda a possibilidade de você botar para funcionar usando o comando de voz. Isso aí não é descartado, não. Então, dá para você fazer, dá para funcionar, tranquilo. Então, só para poder ajudar vocês, velho, é isso. Eu sei que muita gente está tendo esse problema, né, que tem muita gente que ainda tem a GoPro Session, né, e tal. Então, esse é o microfone que funciona, tá funcionando, e é isso. Então, assim, velho, se vocês gostaram, compartilha, dá aquela ajuda, valeu, videozinho rápido, é só uma atualização do vídeo anterior, beleza? Um forte abraço, fica com Deus, falou, fui!